você se tornar humana também. Pode fazer isso? Minha querida e bela menina, é isto que eu faço. É para isso que eu vivo. Para ajudar os infelizes seres do mar, como você. Pobres almas que não têm a quem recorrer. Eu confesso que já fui muito malvada. Era pouco me chamarem só de bruxa. Mas depois arrependida, fiquei mais comedida e até mais generosa e gorducha. Pode crer. Felizmente eu conheço uma magia. É um talento que eu sempre possuí. E hoje é este o meu ofício. Eu uso em benefício do infeliz ou sofredor que vem aqui. Patético. Corações infelizes precisam de mim. Uma quer ser mais madrinha, outro quer a namorada. Eu resolvo? Claro que sim. São corações infelizes em busca de tudo. Todos eles chegam implorando: faça-me um feitiço. O que é que eu faço? Eu ajudo. Mas me lembro no começo, alguns não pagaram o preço e fui forçada a castigar os infelizes. Se reclamam, não adianta, pois em geral eu sou uma santa. Para os corações infelizes. Agora vamos aos negócios. Minha voz? É o que eu disse, queridinha. Não vai mais falar, cantar. Vem. Mas sem minha voz, como posso? Terá sua aparência, seu belo rosto. E não subestime a importância da linguagem do corpo. O homem abomina tacaretas. Garota caladinha ele adora. Se a mulher ficar falando o dia inteiro, fofocando, o homem se zanga, diz adeus e vai embora. Não vai querer jogar conversa fora. Que os homens fazem tudo pra evitar. Sabe quem é mais querida? É a garota retraída. E só as bem quietinhas vão casar. É hora de resolver um negócio entre nós. Eu sou muito ocupada e não tenho o dia inteiro. O meu preço é sua voz. Você que é tão infeliz não vai ser mais. Quiser atravessar a ponte, existe um pagamento. Vamos lá, tome coragem, assine o documento. A sereia está no papo. É dia de alegria. Ganhei o que eu queria. Peruca, se pruca, eu quero um peito vazio. Na língua, cara, nariz e a voz para mim. Continue cantando. Você é tão frágil como as flores. Ainda uma motinha e muito nova. Sabe por que estamos nesta torre? Sim, Isso mas- aí, para manter você sã e salva. Este dia chegaria, eu já sabia. Ver que aninho já não satisfaz. Mas ainda não. Mas confia, coração. Sua mãe sabe mais. Sua mãe sabe mais. Ouça o que eu digo, é um mundo assustador. Sua mãe sabe mais, cheio de perigos. Acredite, por favor. Muito mal. Galhos envenenados, canibais e cobras, pragas, insetos enormes, dentes afiados. Pare, eu imploro, já estou assustada.
Mas você, por sua conta, não vai saber se virar. Toda desleixada, imatura, tonta. Eles vão te devorar. Crédula, ingênua, levemente suja. Boba e um tanto verde. E ainda por cima, olha que gorducha. Eu só digo porque te amo. Sua mãe entende. Quer te dar ajuda? E só um pedido faz. Rapunzel? Sim, Nunca mais me peça para sair desta torre. Nunca. sim, mamãe. Eu te amo tanto, querida. Eu te amo mais. Te amo muito mais. Não se esqueça e obedeça. Sua mãe sabe mais. Jovencinho, não faça uso isso. Pois agora estão em meu mundo. Eu tenho amigos do outro lado. É o eco, meus nobres. Coisinha normal aqui na Louisiana. Bobagem, pode entrar. Sentei nessa mesa. Fiquem bem à vontade. E desse jeito eu poderei fazer tudo com facilidade. Posso ver o seu futuro e posso revirá-lo também. Sua alma original. Você tem alma, não tem, Lawrence? E isso eu faço como ninguém. Tenho encantos e mandingas, tenho bom e mau olhar.